galerinha! Beleza! Kira e quem fala? E sejam bem-vindos a mais um vídeo de PKXD aqui no meu canal. Mais um vídeo com meu amigo Nylon! E aí, eu sou o Nylon, pessoal! E galera, no vídeo de hoje nós teremos um grandíssimo desafio aqui no PKXD, Nylon. Você tá preparado? Tô preparado, qual que é esse desafio? O desafio é basicamente o seguinte, Noelan. Galera, nós enchemos nosso inventário com a poção de Halloween que tem lá no caldeirão de Halloween do PKXD. E nós vamos tomar essa poção enquanto completamos alguns desafios, Noelan. E essa poção, dependendo da nossa sorte, vai trazer alguma coisa boa ou ruim pra gente na hora de vencer esse desafio, sacou? Ah, legal, mas do jeito que eu sou sortudo, com certeza só vai vir coisa ruim pra mim. Ah, não sei, mas galera, já comenta aí quem vocês acham que vai vencer esse desafio, beleza? Não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhuma novidade do canal do Kira, porque tem vídeo todo dia aqui. E Nylon, vem comigo, vamos começar o primeiro desafio, que vai ser nada mais, nada menos do que... Ir de trás da torre até atrás do robozão. Essa vai ser a nossa corrida, beleza? Beleza, nossa, isso vai ser muito fácil, é muito perto. Sério? A não ser que você ganhe um pequenininho, né? Se você ficar pequenininho, vai demorar mais pra você chegar. Ah, é verdade que eu não tava contando que pode vir alguma coisa que vai me atrapalhar aqui. Isso. Mas ia ser legal se viesse o Pet Mantícora aí, eu podia ir voando. Mas ele não sabe voar, aquele leão. É verdade, ó. Lembrando, acabou a poção, já tem que tomar outra na hora. Não pode ficar nenhum minuto sem poção, beleza? Beleza, beleza. Então vamos lá. Dole uma, dole duas, dole três e valendo. Agora você já. Um, dois, três, já. Beleza, Mantícora? Dois pets! Meu Deus do céu! Eu já tô indo embora! Vamos ver, galera, quem vai ganhar essa corrida. Eu queria estar na frente. Ah, eu tô meio na frente. Eu tô na frente, o Noela tá vindo logo atrás de mim. Meu Deus do céu, o negócio tá maluco. Eu tô nem olhando pra trás, Noela. Nem olhando pra trás. Você vai pra qual lado? Você vai pro mesmo lado que eu? Eu também não tô olhando pra trás, não, eu tô olhando pra frente. É lógico que eu deve ter que olhar pra frente. Você foi pro mesmo lado que eu ou não? Fui, tô do seu lado. Nossa senhora, o Nylon tá do lado. Acabou a poção. Acabou a poção, aí tem que tomar outra, Rápido, Kira. Peguei aqui, já tomei. Fiquei pequeno, fiquei grande. Ah, não vale. O grande é melhor, porque eu queria. Já chegou. Passei no final, hein? A galera viu na minha visão. Eles estão vendo aqui que eu cheguei primeiro tranquilamente. Então, nossa, Nylon, eu posso pisar nessa cabeça de gigante, olha. Vai, isso. Sai fora. Da próxima eu vou pisar em você. Meu Deus, galera. Olha isso, vou pisar na cabeça de Nylon. Vamos pisar, galera. Ah, já acabou. Então é o seguinte, Nylon, tá pronto pro próximo desafio? Tô preparado. Certo, o primeiro desafio que ninguém ganhou, beleza? Tá bom, já entendi. Agora, Nylon, a gente tem que fazer o seguinte, que pegar power-ups, certo? Power-ups. Você tem bastante power-up aí? Sim, eu tenho 1 milhão de power-up aqui. 1 milhão? Meu Deus, mentiroso. Tá. Então, primeiro a gente toma o power-up, depois a gente toma a poção, porque é o seguinte, nossa missão é chegar no topo da antena do robozão, beleza? Ah, tá bom. Não, ai, meu Deus, lá em Simão? Lá em Simão, tem que chegar no topo da anteninha. Quem chegar primeiro ganha o segundo desafio. Ah, beleza, eu acho que vai dar certo. Ó, vamos começar no botão aqui, ó, pode começar aqui no botão da praça. Aham. E agora, tá preparado? Já é pra tomar o power up? Tá, ó, é o power up em seguida, tipo assim, quando você tá valendo, já tem que ser, quem for mais rápido de tomar power up e tomar a poção já vai estar ganhando. Só pode sair do botão com a poção ativa. Tá, beleza. Então vamos lá, dole uma, dole duas, dole três e valendo, tá valendo, Nylon. Tem que tomar poção rápido, beleza. Cadê? Tomei a poção? Aí, saí, pet de novo, não acredito. E eu tô grandão. Ah, não, o Nylon tá grande. Agora é minha hora. Hora de brilhar. Ah, eu vi do lado mais ruim de todos. Ih, não era pro lado ruim. Eu já tô subindo. Ah, esse lado é horrível pra quem é grande. Pera aí, de pé de não dá. Tô chegando. Tô chegando. Tô cheguei.
Ah, não. Eu fui não. Do pior lado. Como assim que o Nylan gigante perdeu para um Fat Mantícora, Nylan? Agora eu que vou pisar na sua cabeça. Não, sai fora. Sai fora, galera, meu Deus. Ai, já era. Destransformei. Destransformei. Ah, Nylan. Não, não valeu não, hein? Por que não valeu? Porque... É, na verdade valeu sim, eu tô chorando só, vai. Então vamos para o último desafio, fechou, Nylan? Beleza. Se eu perder esses 3x0, vai ficar feio? Vai ficar feio. Nossa, eu já perdi, mas 3x0. Esse último desafio meio que tem duas rodadas, porque o desafio é esconde-esconde. Ou seja, uma vez eu tenho que ser o pegador e uma vez você tem que ser o pegador, ok? Então se eu vencer as duas, empata? Ah, verdade, se você vencer as duas, pode empatar. É uma chance que você tem. Legal. Nossa, eu tenho minha chance então, hein? Tem a sua chance. Ou então eu perco de 4x0. Ou eu vou fazer empatado, ou eu vou fazer muito feio. Galera, comenta o que vocês acham que vai acontecer. Ó, é o seguinte, Nylan. Só que esse esconde-esconde ele é um pouco diferente, beleza? Beleza, por quê? Porque o esconde-esconde, esse aqui vai valer só daqui, ó. Dessa árvore, tá vendo? Dessa árvore aqui. Aham. Só vai valer essa árvore até... por exemplo, até aqui, ó. Até essa árvore aqui. Só vai nesse lado, então? Só esse lado. E essa árvore aqui, tá vendo? Tá, esse lado inteiro. É daquela árvore até essa árvore aqui. Só que também só vale até essa árvore aqui, ó. Beleza. Então é esse triângulo, tá vendo? Aquela árvore, essa árvore e aquela árvore. Esse é o triângulo que vale. Ai, beleza. Nossa, tomara que não ganhe o gigante aí, que o gigante não tem como se esconder. Mas se vir pequeno, dá muita sorte. Então, nossa, se vier o pequenininho, já era. Quem vai ser o pegador primeiro? Eu, pra começar, pra já pra ver. Então você bate cara fora do perímetro, que é aqui nesse poste, ó. Qual poste? Aqui no poste do salão de beleza. Lembrando, só vale dessa árvore roxa, Nylan, pra aquela árvore ali, pra aquela outra árvore de lá. Pinheiro, ok? Tá bom. Então, eu vou procurar dentro do cabeleireiro. Eu vou esperar aqui dentro pra não dar o chance de eu ver nada. Fechou. Então, vou tomar a poção, você tem que tomar a poção também, viu? Tá bom. 1, 2, 3 e... Valendo, olha, pode contar. Meu Deus. Não é melhor tomar poção depois que eu sair? Sim, isso mesmo. Tá. 2, 3, então, eu vou esconder assim, galera. Ai, meu 4, Deus. 4, 5, 6, 7, 8, tá, tô 9, escondido. 10, já vou. Tô escondido. Tomei a poção, hein? Beleza. Nossa, eu tô gigante. Quero ver se esconder do gigante. Meu Deus do céu, lascou. Ai, pera que o meu PKZ travou. Pera aí, não vale... Tem 30 segundos, pera aí, tá travado. Nylan. Tá travado. Calma aí, agora. Agora foi? Já foi. Beleza, minha poção acabou, vou tomar outra. Falta 20 segundos, Nylan. 15 segundos. Jesusinho. Quero ver se esconder do gigante. Meu Deus do céu. Ai, ó a múmia ali. Olha a múmia. Não acredito. Ganhou um ponto pelo menos, Nylan. Ganhei um ponto, agora você não pode me contar. Tá, tô entrando. Ó, pode tomar a poção que eu começo a contar. Ai, que vem o pequenininho, pelo amor de Deus. 2x1 no placar, galera. 2x1 no placar, vamos nessa. Vai. Pode ir? É, e 3, 2, 1. E tomei poção. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Pronto ou não, lá vou eu. Saí aqui do cabeleireiro, tomei a poção e eu fiquei pet, mano. O pet me ama, não é possível, velho. Você não acredita que eu sou pequeno. Olha pra mim, você nem me viu passando. mas não é de se bater, é só do tempo. Ah, é? Então, eu que não me viu. Ai, meu Deus do céu. Não, vai de novo, vai outro. Não dá pra te defender, Nylan. Não, mas você não falou como é que era. Não falou. Tá bom. Vou te dar mais uma chance, vai. Vou contar até 5. 1. Deixa eu tomar a poção, cara. Toma, vai. Tomei a poção. 1, 2, 3, 4, 5. Tô tomando a poção. Pronto, não lavou. Nossa, virei pet de novo, mano. Tá, agora a gente tem que encontrar o Nylan, temos 30 segundos valendo na tela. Já está contando meus 30 segundos. Não vale se mexer, viu, Nylan? Tem que ficar no mesmo lugar. Beleza. Não pode se mexer e se acabar a poção tem que tomar outra. Ai, meu Deus, se acabar você vai me ver, certeza. Falta 20 segundos. Falta 20 segundos, galera. Meu Deus. Achei!
Não, mano, pior que de pet tava difícil de encontrar aqui, hein, mano. Tá, eu tentei entrar ali embaixo, não deu, eu fiquei por aqui mesmo. Top demais, galera. Eu espero que vocês tenham gostado dessa brincadeira. Se quiserem mais vídeos como esse, deixa o like aí que eu posso trazer outras pessoas pra jogar comigo. E é isso. Dá um tchau pra galerinha, Noelan. Não, toda brincadeira, o Kira joga comigo, fala que vai chamar outra pessoa. Não gostei. É não, porque galera, você já foi. As outras pessoas têm que brincar também, né, Noelan? Mas chama eu e outra pessoa. Quero brincar mais. Beleza. Tamo junto. E falou.